Vamos fazer essa música, porém, precisávamos de uma cantora. E nós tivemos a honra e a satisfação de convidar para trazer vocês hoje uma das melhores cantoras do nosso estado, digo sem dúvida, a Diva, uma diva maravilhosa. Queremos chamar ao palco para fazer os temas de Whitney Houston, Viviane Sagres. Uma salva de palmas. E eu vou ter a honra de reger, gente. Olha só, coisa linda. Tá linda, Viviane, tá linda. Thank you.
do best.